Boa! Parabéns, parabéns. A caminhada até lá e depois volta e os atrações continuam. Né? Ah, aí saiu o samba enredo. Ah, o samba enredo, vamos só o samba enredo. Pode ser? Vamos nessa, hein? Atenção, bateria! Olha, ah, como tiver o microfone, consigo um pouquinho? Vamos lá. Bate no coração, quem sabe que o amor está na cabeça de quem está.
precisa saber sambar, só precisa saber beber, só precisa saber tocar, só precisa saber bater, bater no coração. Bora! Bora, vai caminhando, gente! A cabeça de quem? Yeah.